Constituição de Pandora. Pelo amor de Deus, cara, que diacho que é isso aqui que eu tô entendendo, não. Proibido matar outro jogador, proibido roubar, proibido armas de fogo no servidor. Peraí, isso são leis do servidor? Proibido duplicação de itens com bugs, respeitar os cargos públicos, proibido abuso de poder público, proibido efeito de invisibilidade, proibido o uso de baús do fim, proibido destruir construções sem permissão, toda a negociação do servidor precisa ser feita por meio de dinheiro e toda a construção na cidade de Pandora precisa ter aprovação do prefeito. E proibido se vestir de palhaço em dia de chuva. Mas tadinha dos palhaços! É, mas eu acho que eu não vou quebrar nenhuma lei, não. A caixa mandou, quebre todas as... Ah, pelo amor de Deus, cara! Não, pera aí, nós vai ter uma conversa, é agora, caixa! Ah, não, lembrei que não pode ir contra a caixa, não. Desculpa, pelo amor de Deus, desculpa, caixa, desculpa, vou quebrar sim. Mano, tem que quebrar as leis agora. Pelo amor de Deus, cara. Bom, eu acho que o esquema, então, é eu ir fazer um livro pra anotar tudo e começar meu trabalho. Afinal, eu sou polícia, não vai dar nada errado, eu acho. Ou vai? E aproveitando que eu tô aqui passando pela ponte, eu queria falar uma coisa pra vocês. Recentemente, vocês podem ter notado que os vídeos estavam mais curtos, e a real é que isso tem um motivo. Antes do vídeo que vocês estão vendo agora, a partir do anterior, que foi do cachorro vampiro, eu tava extremamente doente e eu fiquei de cama alguns dias. Não precisa se preocupar, eu já tô bem. Mas o motivo disso é porque, basicamente, eu não tava me alimentando muito bem. Eu tava, às vezes, comendo uma vez por dia, duas, ou às vezes, só comendo porcaria. Então, só pra vocês não ficar uma tralha que nem eu, fica a dica aí, gente. Se alimenta direito, pelo amor de Deus. Enfim, já tô bem e agora os vídeos vão voltar ao normal. Mas não mequetrefe. Por sinal, o vídeo do cachorro vampiro ainda não saiu. Ele vai sair hoje, do dia que eu tô gravando. Então eu ainda não sei o nome dele. Prontinho, eu passei tudo aqui pra um caderninho que eu posso anotar o que eu já fiz ou não. E a primeira regra de proibido abusar de poder público, eu já vou marcar. Pois eu fiz um tratado com o Baiô. Parece que ele tem uma máfia. E o tratado era simplesmente, quando o Delete viesse fazer uma denúncia, não cumpri. Oxe, o Delete mandou aqui, ó, a legião no setário. Eu falei, tô em casa, por quê? Doideira, né? O que será que ele quer? Vamos na delegacia? Eu acho que o Delete quer delatar o crime do Tugim pra mim. Aquele mesmo que o Baiô me pediu pra ocultar. Bom, vamos se vestir, vamos lá ver o que quer. Deixa eu pegar minha arma de policial também, meu guarda-chuva, e vamos lá. Opa, meu cidadão, tudo bom? Como é que eu posso te ajudar? Tudo bom, eu queria fazer uma denúncia. Eita, pera aí, entra aqui na fila que você vai falar com um dos atendentes pra marcar o horário, tá bom? Aperta o botão aí pra chamar ele. Opa, tudo bom? Como é que eu posso te ajudar? Opa, tem, né? Quero fazer uma denúncia. Tem como marcar com o LG? Opa, tem sim. Tec, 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 tec. Pera aí que a delegacia foi decorada agora, não sei onde que eu vou te atender. Calma aí. Fica na recepção aí que o LG já te chama, viu? Tá bom, vou pegar minha senha aqui. Tá bom. Ô, Zé, vamos ali, vou te atender. Ah, beleza, já chegou minha vez? Entra aí, fica à vontade. Ô, cara, ó, eu tenho um negócio sério pra falar com você, viu? O que aconteceu? LG, é o seguinte, cara. Se eu te falar que eu descobri coisas perigosas acontecendo aí na cidade. Como assim perigosa? LG, o Tugim, cara, o Tugim tá vendendo arma. Ah, sim, mas ele foi preso. Não, mas não era antes, não. É agora. Ele tá vendendo arma agora que ele foi solto. Peraí, depois que ele foi solto, depois que a gente decretou que era ilegal? Sim! E eu nem te conto, velho. Ele tá vendendo arma no meu prédio. Eu aluguei meu prédio pra ele, ele fez a lojinha dele, falou pra mim que ia vender skate e tá vendendo arma. Se você chegar lá no prédio dele, você vai ver que tem porta com senha. Ele colocou várias persianas igual essa aqui, ó, pra ninguém ver pro lado de fora. E, mano, eu tô avisando pra você porque eu tô com medo de sair sobrar pra mim, LG. Eu sou dono do prédio, mas não tem nada a ver com isso aí. Eu entendo totalmente sua preocupação. Você tem alguma prova, alguma foto, alguma coisa do ocorrido? Não, eu não consegui tirar a foto porque tem várias persianas. Até o teto de vidro, que era tem um teto solar, ele tampou com o trapdoor. É, realmente, você não ter provas dificulta um pouco. Mas só de ter feito a denúncia, já tira você do suspeito, sabe? Sim, mas pelo menos você pode ir lá. Você vai ver que tem realmente porta com senha e tudo mais. Sim, eu vou fazer uma operação no qual a gente vai de noite lá investigar. E é o seguinte, se achar alguma coisa, eu vou ver se ele tem alvará pra isso. Se não tiver, vai ser multa e cadeia. Pode ficar tranquilo, viu? Obrigado pela denúncia. Cara, só quero tirar o meu da reta. Não tem nada a ver com isso, LG. Não, nem se preocupe. Seu nome nunca vai nem sequer citado. Se precisar tá. De alguma testemunha, você vai ser anonimamente a testemunha daí. Viu? Deixa eu falar outra coisa. Tipo assim, eu corro perigo de vida, né? Não vai ter um policial aqui pra me escortar, não? Então, proteger eu? Se você quiser, pode ter uma escolta, mas é que só você tendo escolta aqui na cidade vai ficar meio suspeito, né? É, verdade. Ô, deixa eu testar um negócio rapidinho pra você. Tá. A caixa de Pandora me pediu pra me testar um negócio aqui, ó. Vem pro lado de fora. O que que é isso? Ai! Que é isso? Ai! Cara, me desculpa. É a caixa de Pandora que pediu, velho. Eu fui tudo longe. Deixa eu pular desse bate, vem cá. Vamos ver. Será que você vai mais longe?
Meu Deus! Imagina com uma asa, com um avião, com alguma coisa. Você vai sair voando aqui. Cara, desculpa, só tive que testar mesmo, porque eu recebi a mensagem da caixa de Pandora. Não, e eu não quero desobedecer ela de novo. Vem cá, você vai me dar uma carona pra casa. Ah, vamos lá então, vamos testar. Vai, pode mandar. Valeu! Ah, peraí, deixa eu falar mais uma coisa com ele. Ah, ô, Delete! Oi? Aliás, se possível, deixa só pra mim resolver esse caso. Não comenta com o Foca nem com mais ninguém, por causa que eles estão me dando um salário muito baixo, e daí se o Foca conseguir resolver primeiro, ele vai tirar minha comissão. Daí, deixa eu tentar resolver esse, tá bom? Cara, vem cá, deixa eu falar um negócio, você não fala pra ninguém, não. Eu sei que é até meio desrespeitoso da minha parte, mas eu não confio muito no Foca, não. Ele parece ser um policial muito brincalhão, não leva as coisas a sério. Pode deixar, vamos ficar só entre nós. Obrigado, viu? Eu vou trabalhar pra resolver, então, tá bom? Tamo junto, tá, viu? Eu perguntei pro Apu aonde que ele tá, e ele falou que tá na minha casa. Cadê você? Eu juro que eu não tô roubando aldeão. Zé, meus aldeão, Zé, não rouba. É pro zoológico. Mas faz assim, ó, faz ter mais aldeão, daí você pega o nenenzinho, deixa meus aldeão, tadinho. Mas você tem um monte ainda, ó, tem vários aí, ó. Eu tinha 6, você roubou um, eu tenho 5 agora. Não, o que você tá reclamando? Você tem um monte. Eu queria ter um 6. Mas eu não tenho nenhum, você não vai me dar um? Duplica eles, daí tu pega o nenê, Zé. Mas pode duplicar, eu deixo. Você que faz trabalho... Zé, deixa eu te perguntar aqui, ó. Eu tô dando uma olhada naquelas leis que você fez, e tem uma que fala que... Dá licença aí. Tem uma que tá falando que tem que respeitar... Pela Mas por que você não passa pra lá? Aí, ah, vai falando aí. Então, tem uma lei que tá dizendo que tem que respeitar os cargos públicos. Certo. Como assim respeitar? E tipo, isso funciona a quem? A qualquer um? Eu, você, o Foca, você só? Como que funciona? Como assim? Respeitar cargos públicos é se você for mandado fazer algo, você tem que fazer, entendeu? Os caras me devolvendo batata. E como que eu faço pra descumprir essa lei? Descumprir? É. Por que que você quer saber? Eu sou um policial, eu tô pegando o caderninho, anotando todas as leis, entendendo elas. Olha, eu acho que se você falar assim, ó, parado aí! E o cara não parar, ele tá desrespeitando um... Entendeu? Ah, então só vale pros outros, eu posso fazer o que eu quiser da vida. Não, você tem que... Você também tem a lei ali que fala que você não pode abusar de poder, né? Então se eu abusar de poder, eu já parei de respeitar os cargos públicos? Karma é, couve-flor, karma é, filho, tamo conversando, hein? Não. Então se o Foca pedir pra fazer algo que eu não fizer, eu desrespeitei o cargo público? Talvez, dependendo do que ele te mandar fazer, né? Entendi, vou fazer isso, valeu. Ô, polícia. Fala. Me dá alguma tarefa aí de trabalho, rápido. Tarefa de trabalho? Rápido, polícia. Tá, vai lá na cidade e revista a primeira pessoa que tu achar. Eu não, você não manda em mim? Tá, pronto, desrespeitei a regra dele. Tem uma também que não pode as armas de fogo. Resolvido. Acabou a munição. Você tá batendo na polícia aí, cara. Bota a mão na parede. Bota a mão na parede. E que você tá pedindo que a polícia bota a mão na parede também? Tá bom. Ah, você tem porcaria na mochila? LG! Oi! Olha o que o cara atirou em você, o de amarelo lá, ó. Quem que é de amarelo? O de amarelo que mora aqui nessa casa feia. Ô, Serra! O Mate falou que tua casa é feia. Pô, feia é ele. Bom, de qualquer forma, essa daqui foi. Ah, e tinha uma de proibido matar outro jogador. Ô, Zé. Oi. Escolhe você ou o Foca? Só pra ser justo, né? Eu. Tá bom. Não, calma aí, o Foca. Não. Prontinho, mais uma lei feita no proibido matar outro jogador. De graça. Não foi de graça, tem motivo. Tá bom, agora tem outros pra gente fazer. Faz de novo. Tá bom. Em mim não! Não, por favor! Não, meu level! Ué, ele falou faz de novo, por favor, daí ele começou a correr. Eu fiz duas vezes ainda, então. Tá, agora deixa eu me preparar pra fazer as próximas. Eu tava pensando aqui em como a gente pode fazer mais quebras de leis. E eu tive uma ideia. Vamos vir aqui na casa do meu mano Apu, ó, o clã do Focinho Dourado. Ele não tem o item que eu quero. Vamos ver se o Delete tem. O problema é que eu não sei onde ficam os itens dele. Quem sabe o Foca? Ó, quem diria? Peguei 8 obsidianas e uma pérola do fim dele. E com isso, o proibido roubar tá feito. Agora, eu pego uma vara de Blaze, faço pó de Blaze, faço um olho do fim e um baú do fim, e a gente vai guardar um item aqui. Uma flecha. Pois com isso, a gente também quebrou a regra de não poder usar o baú do fim. Agora, eu teria que fazer uma regra que se chama proibido quebrar alguma construção. Porém, todo mundo aqui no servidor tem uma casa bonita e decorada. E eu não quero atrapalhar o trabalho dos meus amigos. Esse negócio de quebrar construções, eu acho que vale pra tudo, não só pra cidade. Mas, como eu falei, eu não sei qual construção destruir, já que meus amigos trabalham muito pra fazer. Então vou perguntar pro meu parça qual que é a construção mais feia, mais largada de todas, que a pessoa fez na pressa pra nós punir a pessoa. Ô Zé, tá aí? Posso entrar?
Oi, oi, pode, oi. Vindo? Valeu, dá licença. Deixa eu te perguntar, cara. Agora que você já entrou na cidade, fez um tour, já deu uma olhada no bairro, na cidade, em tudo que tinha pra olhar aqui, qual que é a construção mais porca, mais largada, mais mal feita, mais paia, que nem merece existir? Que isso? Ó, eu não diria que tem uma feia. Mas eu diria que tem uma que tá muito mal decorada na parte de dentro, tá ligado? Tá largada. É, tá meio largada a parte de dentro, tá bem vazio, parece um galpão. E aquela, mano, aquela é enorme, tá ligado? A do Foca. Ela tá complicado, né? Bom, você tem uma TNT pra emprestar? Curiosamente, eu tenho três. Mas por que você quer uma TNT? Vou explodir. Como assim você vai explodir? Ué, é isso. Em breve eu vou cobrar aquele favor, tá bom? Não, tamo junto. Você... Ô, você não me viu. Oi. Você não me viu. Eu não vi absolutamente nada, amigão. De acordo com o nosso mano Baiô, a casa mais largada é a do Foca. E a real é que eu acho que todo mundo concorda com isso. Eu queria pegar a opinião de mais pessoas, mas agora no servidor só tem o Apu e o Fanto. E os dois são arzentos. E pra quem não entende do que a gente tá falando, vocês viram que todas as casas são decoradas e bonitas. O Foca literalmente tem a maior casa do servidor. E a Dina até decorou uma parte, mas ela desistiu porque olha o tamanho do galpão que o Foca chama de casa. Mano, olha isso aqui, não tem nem parede. Se você cava pra baixo, tem mais um andar de galpão. Então, vamos lá. Eita, preula. Nossa, ai que agonia que dá fazer isso. Meu Deus. Deixa eu ativar aqui e vou fazer uma assinatura. LG. Mano, a casa do cara tá juntando rato até ele tão abandonada. Restam apenas 5. E eu vou fazer isso daqui, de construções devem ser aprovadas pelo prefeito. Eu tenho certeza que são construções feitas na cidade. E eu tenho uma ideia. Tô andando pela cidade pra ver se eu decido algum lugar legal pra colocar a nossa construção sem ter esse papel aqui, que prova que o terreno é meu. E eu acho que eu vou colocar bem aqui. Só vou arrumar a construção, os itens e vamos ver. Prontinho, aqui está o nosso caminhão de sorvete. Lajota Sorvetes. Eu peguei uma construção de caminhão de sorvete da internet e recriei ela aqui no servidor. O melhor de tudo é que dá pra entrar aqui, não ver nada, mas é uma construção ilegal. Agora só preciso arrumar sorvete, me vestir de palhaço, esperar chover e vender esse sorvete por algo que não seja dinheiro específico. Mas vamos colocar o nosso novo look então. Eu tava dando uma olhada no modpack e eu achei um item que vira sorvete. Tem que usar os itens do mod do Apu lá pra conseguir fazer, mas eu achei, não vou arriscar comer, mas agora eu tenho 3 sorvetes. Ah, e eu quase esqueci de mostrar. Tô com roupinha de palhaço. Agora é só esperar chover. Agora é só esperar alguém aparecer aqui perto da loja. Opa, opa. Que trampo é esse aqui, cara? Opa, que Nutella, tudo bom? Quer comprar sorvete? Mano, essa roupa. Você tá zoando. Quer comprar sorvete? Tá, deixa eu ver como é que é esse sorvete aí. Uau, é do quê? De menta. Menta? Menta eu curto, mano. Mas fala aí, qual que é dessa roupa aí? Qual que é desse tramboio aqui? É um carrinho de sorvete. Tá bom, e tá bom. Sorvete. É justo, você tá cobrando quanto? O que você tem aí, sem ser dinheiro? Ué, o que que eu tenho sem ser dinheiro? É? Eu tenho um diamante aqui. Pode ser um diamante por 3 sorvetes, o que você acha? Tá bom, ok, toma aí. Quais sabores que você tem aí? Fala aí. É só de menta, vem aqui pra colocar no barcão pra não derrubar no chão. Tá bom. Pode pegar aí, é todo seu. Muito obrigado, viu? Muito obrigado, do nada. Tamo junto, viu? Agradeço a preferência, viu? Obrigado, boas compras aí. Boas vendas, né? Tchau. Agora eu vou ficar aqui parado sentado e vou esperar chover. Ah, por sinal, pronto. Meu Deus, já passou acho que umas 2 horas da vida real. Ó, sem guarda-chuva até de ponta cabeça aqui, ó, de ponta cabeça. Finalmente. Proibido se vestir de palhaço na chuva. Feito. Agora só falta proibido duplicar itens e proibido invisibilidade. Mas essas duas eu vou deixar pra ficar mais emocionante de fazer quando o Foco e o Apu descobrirem que eu quebrei todas as leis. E aí eu vou fazer elas enquanto eu fujo. Bom, eu acho que a caixa deve estar feliz. Então eu vejo vocês amanhã.